¡Ey! Ay, que hora que é? Luca! Cuchi, cuchi, cuchi. Meio-dia, né? É, eu te ligo, a hora que tiver pra pôr a mesa, eu ligo pra você. Tá bom, tá. Nhanhã! De quê? Nhanhã! Mas de quê? Nhanhã! Teu? Ei! Ah, não, eu sei, mas teu, teu astral, né? O teu astral, você fala? Olha. Olha lá. Nhanhã! Eu preciso primeiro arrumar essa pessoa aqui. Nhanhã! Nhanhã!